Beleza, galera? Espero que todos estejam bem. Vamos dar início a mais uma pescaria aqui, mais um trabalho. A nossa pesca hoje vai ser no pesqueiro Mihara. Pesqueiro muito bom, onde o peixe está muito ativo. Mas muito ativo mesmo, mês de dezembro. Hoje nós estou no quiosque 12, mas o Luiz pegou meu quiosque 12 e falou, vai pro 14. Ah, eu tô no 14. Então, vamos fazer uma ceva aqui pertinho. Hoje vou ver se eu consigo fazer uma pesca também no direitinho. Quero ver se eu consigo fazer também uma na regulagem para mostrar para vocês, principalmente com boinha, boião. Até você achar a altura do peixe, onde ele tá comendo, para você ficar no direitinho com a sua cevadeirinha. Beleza? A princípio eu vou começar aqui convidando você para nos acompanhar. Desde já agradeço. Para quem já nos acompanha, agradeço muito. Só temos a agradecer, nos ajuda muito, nos fortalece muito, galera, de verdade. Muito obrigado, viu? E para você que vai ver esse conteúdo, espero que possa tirar o máximo proveito. Espero que possamos te passar informações da melhor forma possível. E que quando você for fazer a sua pesca, você possa utilizar alguma dessas informações que seja bem sucedido. Se não, use as suas ideias, suas técnicas e positividade sempre. Acredite sempre em você que o peixe vem. Olha, para começar os trabalhos aí, eu nem arremessei. O Alberto já começou. O homem... Esse cara é muito positivo no palminho. Não, não vi igual até hoje. Primeiro arremesso, hein? Pra começar aí, ó. Peixe bonito. Olha a largura desse peixe, galera. Coloca ele de frente aqui, ó. Eu vou colocar no joelhinho pra vocês aí, ó. Olha o dócil. A média aqui do Mihara é fora do normal. Olha o dócil desse peixe. Muito bonito, ó. E é aquela, né, galera? Você começou a pescar. Tá difícil na superfície refugando. Palminha, né, Alberto? Não falha nunca, né? Falha não. Primeiro arremesso. Miçanguinha. 30 centímetros ele tá ali. Lembrando, galera, nós vamos mostrar pra vocês aí, ó. Sisteminha do boinha boião. Soltar. Coloca ele de volta na água aí, ó. Beleza? A gente já mostra pra vocês aí. Bora lá. Mostrar pra vocês aqui agora, galera. Sisteminha pra você fazer regulagem do boinha boião chicotão. Por quê? Muitas vezes você tá no direitinho. Direitinho é quando você pega... 10, 20, 30, 40, 50, seja qual for a medida, e você põe direto na boinha. Vou mostrar para vocês também. Então, a regulagem que facilita aqui, ó, miçanguinha, você pode estar utilizando a miçanguinha ou raçãozinha. A isca que você achar melhor. Pedacinho de lesma, isca natural, miocossu, beijinho, geleia, que você achar melhor. Vou regular com a altura da boinha guia. Tiago, qual altura que eu começo? Se o peixe está comendo e não está acertando sua antena, então você já vai fazer uma pesca direto com a boinha guia no palminho. Geralmente você pode começar aqui, ó. 20 centímetros. Ah, não tá achando essa altura. Vai descendo. Você vai levantar sua boinha na linha, vai correr. O famoso boinha, boião. E você vai aprofundando a sua isca para baixo. Quero regular, quero diminuir. Você puxa ao oposto. Deixar curtinho aqui, ó. Ó. Então, é uma pesca simples, sim. Mas tem pessoas que estão chegando na pesca agora, tem dúvida. Então, esse é o sisteminha boinha, boião, com regulagem. Ah, o chicotão às vezes me atrapalha. 2, 3, 4 metros. Você pegou 1, 2, 3, 4, 5 peixes, deu uma sequência boa naquela altura, 30 centímetros, 40, 1 metro, 1 metro e meio, que você achar na boinha boião. Aí o que, que eu faço? Tira a boinha boião e vou pro direitinho na cevadeirinha, que é o que eu vou mostrar pra vocês agora. Vou apresentar pra vocês aqui, ó. O anzolzinho que eu mais gosto de utilizar, que eu tô utilizando bastante. Esse anzolzinho aqui, ó. O Coiso da Crau número 12. É um anzolzinho muito bom, principalmente quando eu vou utilizar ele com a raçãozinha de 10 milímetros. Exemplo, essa daqui, ó. Raçãozinha do Gustavo Mendes, essa daqui é a de alho, ração Aquamil, ela é mole. Então é o seguinte, Thiago, eu vou mandar no direitinho, só que quando eu coloco o anzol, minha ração fica boiando. Antes de você arremessar, pesca de raçãozinha, joga na água, vê se tá boiando ou não, porque determinados tamanhos de anzóis, galera, ele não afunda a sua ração. Vou utilizar o direitinho, a cevadeira levinha, 36 gramas essa daqui, da Barão. Gosto muito de utilizar esse aqui, galera, ó. Snapzinho, é de lei, sempre tem que ter, facilita a sua troca. Aqui eu ponho uma miçanguinha antes, para evitar o chumbinho. Esse chumbinho aqui, ele tem 8 gramas, é levinho, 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 levinho. Para evitar, às vezes, você jogar, bate aquele vento, você atrapalha o cara do lado. Arremessou, chasqueou a linha, ela fica afundadinha, sua boia fica... Boitadinha, paradinha, lembrando, arremesse sempre na sua reta, que aí você acaba aproveitando o restante da sua ceva que você, quando está utilizando, a pesca de antena, certo?
retão, sisteminha aqui fácil. Vou no direitinho aqui, ó. Tô um direitinho aqui, 40 centímetros. Com anzolzinho, ó. O coiso. Então, vou colocar uma raçãozinha aqui. Lembrando, seu anzolzinho, você comprou, veio com a microfarpa, a massa, ó. Tá sem farpinha. Ele vem uma microfarpa, esse anzolzinho tem. Então, o que eu faço aqui, ó. Ó. Fica perfeito, galera. Fica quase nada da ponta do anzol pra fora da ração. Então, aqui, confiro se ela vai afundar ou se ela vai boiar. Já vou mostrar pra vocês. Jogou na água. Ó o chicotinho. Afundou. Certo? Então, pescando com raçãozinha, vai lá, confere se tá afundando. Chega de falar e bora pegar peixe, porque eu preciso esticar a linha, senão... Falar tudo isso e não mostrar peixe, sisteminha tem que funcionar. Bora! Segura aí, segura aí. Isso, dos dois lados. A gente mostra. Ó a mão aí, Luizão. Passa ela pra lá pra você não se machucar aqui, ó. Pode tirar essa mão aqui. Contar no palminha. Ê, Luiz, hein? Peixe bonito, hein? Tapetinho. Mais fácil pra você manusear, principalmente na parte da soltura, galera. Peixe bonito, ó. Consegue abraçar, Luizão? Então, né? Olha, eu me arrasto aqui pra lateral, ó. Vamos ver se sai aí, ó. Tô no boião, boinha. Palminho na miçanguinha. Tá um palminho certinho, senhor. Tá muito vento agora. O peixe não tá comendo. Só meia água. Você acha, mas superfície. Não tive uma ação no EVA. Lá no quiosque 3, ó, pra onde ele veio? Pra lateral, que é do lado do areador. E não mostrou a cara. Tamo ali, hein? Bora. Aí, galera. Boinha, boião, ó. Ó, no beicinho. Nossa. Peixe bonito, hein? Ó o dócil. Da hora. Boa. Beleza, vamos soltar ele aí. Ó a miçanguinha. Aqui na palma da mão, ó. Anzolzinho black. Murigain 13. E ó, é o que vai. É o que tá dando até agora. Engatei aqui, ó. Ixi, já abriu pra esquerda. Mesmo sisteminha, palminho com boinha guia. O Alberto ainda falou, oh, tem caguetinha aí? Tá com caguetinha, aquela boinha? Já tinha ido, ó, e eu dormindo. Ele abriu de novo pra esquerda, então vou acompanhar aí, galera. Demorou, mas saiu. Arrastou no quiosque 1. Voltamos aqui pro 14. Tiramos aqui, ó. Vou pesar, hein? Palminha. A lapa desse peixe, ó. Mostra aí, Luizão, ó. Aí, galera, palminho, ó. Com a miçanguinha. Boinha guia. Ó, beicinho, ó. Anzolzinho, ó. E aí, Luizão, dá um chute aí? 24. Eu vou. Vou no 23. Vou um a menos. Vê aqui na balança aqui. Beto foi 26. Aí. 25. Nós três erramos. Luiz ganhou, ó. Boa! Largura desse peixe aí, galera. Mostrei de cima pra vocês aqui. Soltei ele aqui, ó. Vai pra água, vai, bonitão. Dá uma oxigenada nele. Começa a bater o rabo. Aí, ó. Bem na mão, hein? Ele baixa a caguetinha, a cevadeira nem mexe assim, fica paradinho. O chicote, geralmente quando ele baixa a caguetinha, que ele dá uma corretinha, a cevadeira começa a fazer assim, ó. Nada, só baixa a caguetinha e para. Peixe manhoso. Mas, tá ótimo. Bora lá. Vou apresentar aqui pra vocês, galera. O kit que eu tô utilizando no momento, a pesca do palminho. Tô com essa varinha, cabinho bipartido 2,10 inteiriça. A invocada da Lumes, uma varinha
30, 60 libras. Carretilha, tátula Typer da Daiwa, manivela personalizada, rei das manivelas. Tô com a cevadeirinha aqui, ó, 36 gramas. Tô com o snapzinho número 1 e coloquei uma poitinha de 8 gramas. Aquela que eu tinha mostrado no começo pra vocês, só mantive. Chicotão que eu tô, bitola 0,40 da Dourado, 4 metros. E a boinha guia, tô com a número 2. Anzolzinho, tô com Morigem 13, a miçanguinha marronzinha. E a profundidade aqui da caguetinha pro anzolzinho, 30 centímetros. Mais um, mesmo esqueminha. Ó, palminho, boinha, boião. Aí já saiu, já. Tá só o chicotinho aqui, ó. Olha aí, galera. Miçanguinha, ó. Vou chutar aqui, 27. Você, Luiz? 27 também. Ah! E aí, Alberto? 28. 28? Vamos lá, então. Tira tema. Ah, Luizão! Falei, ó. Eu dou 27,5. 27, Luiz perdeu, ó. 27,240, travou. 27, ó. Vai dar? Sequencinha, hein? Vai pra água. Aí, ajoelha. Sobe ele no peito devagarzinho que ele vai ficar forte. Ele vai pegar oxigenação e fica brabo aí. Vai devagarzinho. Galera, é o seguinte. É uma pequena forma de agradecer a vocês que nos acompanha, que compartilha nossos vídeos, comenta. Tá sempre nos acompanhando nas redes sociais, nos fortalecendo. É o meu trabalho hoje. É, agradeço demais a todos vocês, mesmo você que não nos segue, mas entra lá, assiste nosso vídeo, querendo ou não, já soma muito conosco. Desde já agradeço. Você está assistindo o vídeo, durante o vídeo, no decorrer do conteúdo, vai rolar sempre uma diversãozinha para vocês aí, para você estar concorrendo um kitzinho nosso, a gente vai fazer um sorteio, lembrando que é válido pelas 48 horas, as primeiras 48 horas, beleza? Passou na sua tela, no seu celular, printa, faz um print, posta, marca nós, Fisgada Garantida e o pesqueiro Mihara. O que, que vai acontecer? Nós vamos sortear para vocês nas primeiras 48 horas uma entrada e eu vou montar um kitzinho, boia, raçãozinha, anteninha e vamos mandar para vocês, beleza? Então é uma forma de nós tentarmos agradecer por tudo que vocês fazem por nós durante os nossos conteúdos que nós geramos, beleza? Então espero que possamos fortalecer cada vez mais com vocês, certo? Vamos lá. Arrastou. Arrastou uma, arrastou duas, arrastou três, arrastou quatro. Nossa. Não é freio ABS. Se travar, a lona não aguenta. Galera, pesca totalmente diferente do que nós estamos acostumados a fazer. Isso é que é bacana, viu? O que tá reinando hoje é o palminho. Passaguá, papai! O parceiro passou aqui. E é o duas cores. Agora eu só vou conferir o peso. Mas é o duas cores. Ai, ai, ai. Obrigado, mano. Imagina, velho. Obrigado pela força aqui, viu? Passou o passaguá. Vamos tirar aqui, ó. E é o duas cores mesmo. Puxa o passaguá aí, por favor. Aí o anzolzinho ficou aqui, ó. Que às vezes atravessa, galera. Atravessou. Como tava no beicinho, é quando você entra no passaguá, o anzolzinho, ó. Vou puxar aqui. Obrigado, amigão. Só pra mim desenroscar aqui, ó. Olha, ó. Mostra a ilusão, ó. Atravessou aqui a boca dele, ó. Anzolzinho Morigem 13, o black, ó. Atravessou a boca, ó. Chama, Cristian Sam. Olha aí, ó. Chama. Miçanguinha, boinha guia, anzolzinho. Vamos pesar ele aqui, tirar umas fotos. Vamos ver aqui. Ah, olha o dócil desse peixe. Gordo, hein? Vamos ver aqui.
oxigenou. Como ele no tapetinho aqui, ó. Pra não cair. Já falei, hein? Vou no 28. 27 e meio, vai. Ah. Pode ficar no 27. 26, já tô de pé. Vou no 28 quilos. 29,360. Ai. Chama. 29,360? 29,360. É. Tá ótimo, viu? É água, hein? Vamos tirar umas fotos dele aí, galera. E até travou. 29,360. Solta ele aí, galera, ó. Largura desse peixe. Põe ele na água aqui, ó. É, ó. Pra vocês verem. Uma pesca bem diferente. Uma pesca que eu uso muito pouco. Porque geralmente o peixe sempre responde na superfície. Então a gente fica focado no EVA. E geralmente, às vezes, deixo um mando direitinho do lado, quando permite. Aqui é um pesqueiro que dá pra você fazer isso. Você com dois kitzinhos, você poita um, principalmente no direitinho. Só que o dia que não vai no direitinho, tem que ir pra boinha guia. Não tá achando a raçãozinha. Miçanguinha. Dependendo da miçanga, não acha? Vai pra outra isca. Sempre dá bom. Bora que vem mais. Aí, galera. Outro no beicinho aí, ó. E esse daí tá no Moriguém 12. Menor ainda, ó. Peixe do Alberto. Ajuda ele aqui, ó. Tô, Alberto. Põe no joelho. Boa. Vai do lado dele lá. Fala, mãe. Obrigado. Mãe, obrigado pelo dia. Por ter deixado aqui pelo dia. Pátio, o Alberto agradece, hein? E aí, Hiromi, cadê você? Bora aí, japa, ó. É nóis, China. Leveu, bora, tem mais. Tava nos 20 centímetros, 30. Parou agora, parou. Coloquei um metro. A boinha guia, jogou, desceu. A média hoje tá muito boa. Tomara que dê uma sequência boa, né? Principalmente para você que vai vir aqui, desejo desde já boas pescarias sempre para vocês, sempre, sempre. Indiferentemente do pesqueiro que você vá, curta o dia, experimente isca. Não tá batendo geralmente no que... Olha o do Alberto, foi. Não tá batendo geralmente no que é tradicional do pesqueiro, vai atrás de outra. Palminha até já, a linhazinha já soltou. Pesei ele aqui. 18.700. Calma. Calma, pega oxigenação e você vai. Se quiser, você tá livre. Braba, hein? 4 horas agora, 16 horas e 2 minutos. Eu tinha colocado um metro certinho, ó. Caguetinha da minha mão aqui, ó. Ao meu ombro aqui dá um metro. Então acredito que em você também, dependendo do seu porte físico, sua altura, dê mais ou menos. Jogou, desceu. Agora, vou ver se eu consigo achar um no EVA. Vou tentar. Acho que agora, provavelmente, final da tarde, deu um pouco mais de ação. Fazer uma cevinha aqui perto, ver se ele responde e vamos. Se não bater, como eu tô com outro kit do EVA, eu deixo montado, a gente continua nesse daqui. Esse daqui eu deixo sempre na esperinha do lado, não acerta a superfície, acha meia água. E tá dando, bora. Vim tirar aqui no quiosque um. Vamos ver aí. Vê, Luiz. 24. Olha. Mais um peixe bom. Olha o dócil desse peixe.
muito gordo. Mas não quer EVA hoje. Vamos pôr ele pra água aí. Valeu, amigão. Hoje os peixes estão de mal do borrachinha. Mas tá importante. Tá dando ação, isso é o que manda. Olha na água, olha. Se você quiser, tá livre, meu parceiro. Muriguenzinho 13, o black. E sanguinha marronzinha. E boinha guia, ó. Boinha e boião. Peixe come. Começou a comer agora, tá nublado, final da tarde. Não acho EVA. Aí você joga a caguetinha do lado. Desce só a caguetinha. A boia não mexe. Isso que eu tô utilizando a cevadeirinha aqui, ó. Pequenininha. Pra ver se quando desce a caguetinha, arrasta a boia. Não arrasta. Pesca de peixe manhoso. Manhoso. Kitzinho que eu tô utilizando aqui, eu acabei trocando. A Power Carbo. Da Lumes. Cabo bipartido, 2,10. Inteiriça. Varinha muito boa. 20, 50 libras. Tô com a tátula 200. A linha que tá aqui. Espessura ou bitola Super Bass. 0,40. Vamos lá pra ver se dá tempo de tirar mais uns 5 horas? Eu acho que dá. Bora! Arremessei. Mesmo sisteminha. Sentadinho no balde. Caguetinha 10. Mosquei com o Alberto, soltei aqui. Tomara que saia. Que é outro peixe num porte bom. Ele veio aqui, desenroscamos, cortei a linha do Alberto. Ele vai montar o chicote, enroscou, não tem jeito. Só que o peixe já deu só aquela oportunidade de cortar a linha e... Vamos ver se... Se ele nos mostra a cara aqui. Mostra. Mais um pretão. Pesa ele aqui. Ó, Alberto. Engatado aqui, ó. E aí, Luiz? Vai arriscar? 23. Vou no... 23. Vou nos 20. E aí, Luiz? 22. 22. 22. 22 e 500. 22 e 500. Que média, galera. Não para. Olha o Alberto aqui. É jogar. Espera um pouquinho. Para o vento. 30 centímetros. Quando tá, bate o vento, vem o vento. O peixe para de comer. 50 centímetros. Só desce a boia guia. Desce a boia guia e você fica esperando para ver se ele mexe a cevadeira assim, ó. Não mexe, não mexe. Vamos ver se... O Alberto já encostou aqui, ó. Outro peixe bom. Galera, muito da hora essa pesca. Uma pesca totalmente diferente. Já fazia tempo que eu tava querendo fazer uma pesca assim. Principalmente para explicar para vocês bastante. Sisteminha de regulagem. Sisteminha para você achar o peixe. Sisteminha de pesca de palminho com regulagem de boinha, boião. E deu muito bom, muito bom. Sensacional, sensacional. Hoje o EVA nós largamos de lado, essa é a verdade. O peixe não tava comendo. Abandonou o EVA. E boinha, boião. Boinha, boião. Deu muito bom, muito bom. Uma pesca que é sensacional, sensacional. Indiferentemente que seja por tamanho, qualidade, quantidade, é uma pesca que você se diverte, você acha o peixe, você curte o dia, você vai em busca dele. E é muito bom. Chegou aqui, soltamos aqui mesmo na margem. O Alberto veio passar o passaguá, não precisou. Já mostrou a carinha, nós soltou, era um tambinha. Mesmo sisteminha. Coloquei um anzolzinho prateado para ver se dava diferença. Não deu, desceu. O Alberto ficou o dia todo praticamente no prateado. Também não deu diferença. Então não interferiu o preto, o black, pro níquel, que é o prateado. Certo? O Alberto tá engatado. Engatou. Cara, é fominha, mano. Fominha. 5,59. E o Luiz tá aqui. Eu vou desmontar as minhas. Eu parei. Finalizando nosso vídeo aqui. Mais um dia sensacional no pesqueiro Mihara. Hoje foi uma pesca totalmente diferente. Sisteminha
que fazia tempo que nós não pescávamos no palminho, boinha, boião. E o dia reinou nele, como vocês acompanham aí. Agradecer ao Alberto aqui, ó. Fez junto aqui com a gente. E o Luiz, ó. O Luiz é fominha, olha lá. Mas vou dar um desconto pra ele, é criança. Mas já deu horário, hein? Vai pagar a multa, hein? Vai pagar a multa. Certo, galera? Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Deixa seus comentários aí. Tem dúvida? Pode chamar aqui da melhor forma possível. Tento responder o quanto antes pra vocês. Chama, a gente responde. Comenta, compartilha. Marca seus amigos aí. Desde já agradeço a todos. Pesqueiro Mihara, mais uma vez, obrigado aí pela oportunidade de nos proporcionar fazer essa matéria aqui bacana. Lembrando que nós ficamos no quiosque, eu fiquei no 12, o Alberto pegou o 13 e o 14 com o Luiz. E às vezes nós alternávamos, ficavam 12, 13, 14, mas nós pescamos de costa pro restaurante, para você que tem dúvida. Lembrando que esse lado aqui, galera, por incrível que pareça, o peixe come mais perto, certo? Então, o outro lado à tarde, você tem aquela parte, a mordomia de você ficar de costa pro sol, então você sofre menos. Aqui, à tarde, óculos escuros, principalmente quando o sol fica diferente para você, que senão você vai se queimar bastante, você não vê boinha, fica difícil, e protetor. Então se protege aí, beleza? Boas pescas para vocês. Desde já agradeço. Até a próxima. Vamos que vem mais aí, hein? Valeu, galera. Tamo junto. Que pesca sensacional. Valeu!